Hoje nós está aqui vendendo capa por 5, não, R$ 2. Eu já barateei. Capa hoje por R$ 2 aqui no Free Fire. Quer comprar a platina? Já vamos caindo aqui na Bimazak, caindo aqui mesmo. Eu fui caindo lá de. Ó, já vem a primeira anta. Não vai xingar, hein? Vem com calma. Calma, Maria do Bairro. Ei, moço! R$ 2. Pronto. Ô, moço, você me deu 5, tem troco. Calma aí, vou levar seu troco aí, moço. Ei, moço, seu troco. Você me deu 5, sobrou 3. Ó, o capa. Posso ficar com o troco? Valeu, hein, platina. Valeu mesmo, hein. Ó, outro que me deu 5 real. Ei, moço, sobrou 3 real. Já vou te devolver aí, calma aí. Vou te devolver o troco, platina. Tô chegando. Você me deu 5, sobrou 3. Ah, rapaz, você não morre não pra você ver. Não me tira de terra. 2 real, beleza. Pode ficar com o troco. Não vai fugir de mim, não. Achou que ia fugir? Ó, o capa, 2 real. Olha o capa, quem quer comprar? O capa, 2 real. 2 real, o capa. Opa, você quer comprar? Tá bom, então. Pega aí. Ei, dá o troco. Me devolve o troco, platina. Não, 1,50 o caralho. Não, pra você não tem capa, não. Não, tem negócio de 1,50 não. É 2 real, se quiser. Se quiser capa, é 2 real. Tá bom, me dá aí. Pronto, pode ficar. Também você já morreu faz tempo. Faz tempo. Ei, meu Deus, você parece que tem um hack aqui agora. O hack querendo capa também. Hack, é 2 real. Não tem negócio de 1,50 não. É 2 real. Se me der 5, tem troco, hein? Vamos, seu bosta. Sai daí, seu lixo. Arrombado. Você não quer usar hack, seu lixo? Sai daí, seu bosta. Otário do caralho. Seu lixo. Sai daí, seu bosta. Dá um capinha de graça pra você, seu monte de merda. Aí, agora sai daí agora, seu bosta. Olha, jogou um gelo aqui no carro ainda, achando que eu vou pegar carro. Não vou pegar carro não, seu lixo. Não vou fugir de você não, seu bosta. Seu otário. Não vai aprender a jogar não pra você ver, seu merda. Cadê você, seu bosta? Sai daí, seu lixo. Seu trouxa. Vai perder sua continha, seu merda. Eu tenho probleminha. Bom, galera, o vídeo vai ficando por aqui. Então fica aí pra vocês essa música maravilhosa, hein?